Estamos de volta com o Meio Norte Repórter. O Centro Universitário Uninova FAP incentiva e investe na qualificação profissional. Por isso, oferta cursos de pós-graduação nas áreas da saúde, moda, design, engenharia, gestão, entre outras. A lista completa dos cursos ofertados e as inscrições estão disponíveis no site www.uninovafap.edu.br. Mais informações também pelo telefone 2106-0700. Mire no futuro e acerte no Uninova FAP. Um centro universitário com diversas áreas de conhecimento, excelência no ensino e corpo docente qualificado. Toda a estrutura necessária para a formação de grandes profissionais. Escolha o curso da sua carreira e atinja o sucesso com o Uninova FAP, o seu centro universitário. E vamos direto ao quadro de entrevistas com o repórter Julimar Silva, que recebe hoje Marcelo Campos, médico veterinário e professor de clínica cirúrgica veterinária. Eles conversam sobre posse responsável e qual tipo de animal escolher na hora de adotar. É com você, Julimar Silva. Kátia Rodrigues e Pedro Borges, hoje no nosso quadro de entrevistas, nós recebemos o professor Marcelo Campos. Além de professor, ele também é médico veterinário, já atua como médico há 25 anos e há 21 anos como professor aqui na Universidade Federal. Eu gostaria que o senhor falasse primeiramente sobre a posse responsável do animal. Tem toda uma responsabilidade que a pessoa deve ter ao fazer uma adoção, seria isso? Isso, exige inclusive até o aspecto legal em cima disso, né? Então as pessoas têm que, ao escolherem um animal, eles têm que ver primeiro quais são as suas finalidades, né? Para que na realidade o que, que ele deseja o animal? Se ele deseja um animal para companhia, sim, se ele deseja um animal para guarda. Claro. Então tudo isso ele tem que avaliar, nunca esquecendo de que se ele vai pegar um animalzinho filhote, ele não pode jamais esquecer que esse animal cresce. Então ele tem que levar em consideração, né, o porte do animal e o espaço que ele vai ter. Porque, por incrível que pareça, isso também pode até ser considerado maus tratos. Ou seja, você vai pegar, por exemplo, um São Bernardo, um animal imenso, né, num clima como esse nosso, e botá-lo dentro de um apartamento, isso é considerado maus tratos, né? Um animal que ele precisa de espaço para andar, para correr, né? Além dos vizinhos que não vão gostar. Que não vão gostar, né? Muito disso daí. Então existem vários fatores das quais você tem que levar em consideração isso daí. Além do que também, hoje em dia, existe todo um aparato legal, né, que existe. A pessoa tem que cumprir, né? Tem vacinação, você tem que cumprir todo um calendário, né? Sim, sim. Tem que levar em consideração o seguinte, que não é só você adotar o animal, ter o animal, adquirir o animal, né? Você tem que ver que tem que ter também todo um cuidado em cima desse animal para não caracterizar maus tratos. Claro. Por exemplo, você não pode jamais negligenciar serviço, o serviço veterinário. Você não pode negligenciar o atendimento veterinário para um animal que necessite. Né? E isso daí está já previsto também em lei, no Código Penal Brasileiro, artigo 164, se não me falha a memória, né? Que já prevê tudo isso, inclusive maus tratos. Nesse caso, as pessoas que cometem esse tipo de crime, ele pode sofrer multa e até prisão? Está prevista a questão de multa e prisão, né? E isso daí está previsto tanto no Código Penal, bem como na Lei de Crimes Ambientais, no seu artigo 32, né? Está previsto já isso daí, além de outras sanções também que podem acometer também quem negligencia, claro, o tratamento com os animais. Neste caso, eu gostaria que o senhor falasse também da importância do animal também. O animal, ele contribui com a saúde, ou seja, das pessoas, dizem até que ajuda a melhorar em alguns tipos de doenças. Ah, com certeza. Isso já está provado cientificamente, né, que os animais têm uma grande contribuição dentro do aspecto da saúde, principalmente mental, social das pessoas. Então o animal ele contribui em muito. Né? Existem já estudos, existe já comprovação científica em cima disso. Isso. A gente percebe que cada vez mais as pessoas estão adotando, inclusive... Existem hoje várias clínicas, existe um mercado envolvendo também essa questão voltada para os animais. Eu gostaria que o senhor falasse sobre também o fato das pessoas humanizarem o animal, comprarem roupinha, fazer...
O senhor considera isso positivo para o próprio animal ou às vezes chega a ser abusivo? Olha, em alguns aspectos isso chega até a ser abusivo, né? Em alguns aspectos chega a ser abusivo. Você imagina, pega uma certa raça, vamos dar aqui um exemplo, um husky siberiano. Né? Um husky que tem sua origem toda em ambientes, vem de regiões frias, né? Gélidas, e você chega e coloca aqui uma roupinha no husky siberiano, no clima que nós temos. Né? Então, isso já é um abuso, né? Mas existem outras situações, né, em que não, que até muito, muito pelo contrário, até às vezes até ajuda. Como, por exemplo, o proprietário gosta às vezes de passear com o seu animal. Ele está calçado, o animal não está calçado. Tá? Então aquilo que o asfalto quente também queima o pezinho dele. Então não custa nada botar uma botinha. Exato. Não tem problema, certo? Então alguns aspectos são até essenciais que sejam feitos, não sejam negligenciados. Né? Alimentação, todo tipo de alimentação é interessante ou tem alimentação específica para cada animal? Veja bem, existe uma pequena linha de colegas que defende que o animal deva comer a alimentação mesmo caseira e tudo isso, aquilo outro. Né? Bom, nós defendemos que ele se alimente de ração, a ração comercial. Por quê? As boas rações, elas já vêm balanceadas. Na alimentação caseira, tá, geralmente o proprietário vai dar resto de comida ou então faz uma mistura ali que não tem nutriente nenhum e não atende às necessidades do cão. Agora, as boas rações, não, ela já tem todo um estudo em cima disso daí, elas já trazem todos os nutrientes necessários para o bom desenvolvimento do animal. Professor, nosso tempo está se esvaindo aqui. Eu gostaria só que o senhor deixasse um recado para as pessoas que desejam ter um animal, mas que tem que ser responsável diante dessa posse. As pessoas não podem esquecer aquilo que eu falei no início, né? Os animais, você vai pegar um animalzinho que seja pequeno, não esqueça que ele cresce. Mesmo que você pegue um adulto, não esqueça que ele envelhece também e que ele necessita de cuidados. Também não pode esquecer que abandono é crime. Tá? Você abandonar um animal sob responsabilidade de outro, você se fugir da sua responsabilidade e querer delegar isso a uma outra pessoa, a uma outra instituição, e isso também está previsto no Código Penal, está previsto na Lei de Crimes Ambientais, isso é considerado crime, isso é caso de polícia. Tá? Então, muito cuidado, porque um dia você pode se deparar com a polícia à sua porta, porque você abandonou um animal, seja no hospital veterinário, seja nas universidades, seja onde for, porque isso é crime. Então, quando você for adotar um animal, escolha para que você quer. Quero para companhia, okay. Eu quero para guarda, eu quero que aquele animal tenha filhotes, não quero que aquele animal tenha filhotes. Tá? O que eu vou fazer com aqueles filhotes? Porque a partir do momento que você passar a abandonar esses animais, você está cometendo um crime. Ok. Falei então com o professor Marcelo Campos. Muito obrigado mais uma vez. Voltamos com você no estúdio, Pedro Borges e Kátia Rodrigues. Muito boa a entrevista, né, Kátia Rodrigues? É verdade, viu, Pedro? Obrigado ao nosso repórter, Julimar Silva, e também ao nosso entrevistado, médico veterinário, Marcelo Campos. E mais uma vez, quero falar do Hospital de Olhos Francisco Vilar, que está com você a qualquer tempo, para que você continue enxergando a vida cada vez melhor. E os primeiros olhares, aquele amor à primeira vista e as suas grandes façanhas viram histórias para contar. Em Teresina, estamos em dois endereços, no Centro e no Jockey. Hospital Francisco Vilar, referência completa em oftalmologia. Marque sua consulta pelo telefone 2107-9900 ou no site www.hospitalfranciscovilar.com.br. E daqui a pouco, olha só, vamos conhecer o trabalho do Hospital Universitário da Universidade Federal do Piauí. E mais como ações voluntárias e transformadoras mudam a vida de animais que foram maltratados. Voltamos já.